depois de um grande evento na capital do estado, iniciou sua pré-campanha para o interior do estado. E está na cidade de Panema. Mas por que você escolheu Panema? Olha, recebi o convite dos amigos do Panema e das cidades vizinhas, dos colegas de Mossoró, cidades que estão próximas aqui, e os amigos da região nos convidaram para dar um pontapé inicial no interior. Fábio dizia que a oposição não ia ter candidato, e agora tem pré-candidato e está treinando, começou a caminhar pelo estado, né? Como é que você está sentindo o nome de Fábio Lanza quando você chega? Primeiro é a rejeição do governo Fábio. Mas eu quero que as pessoas daqui até o nosso Federal possam enriquecer o seu conhecimento, conhecerem e debater os problemas de nós conosco, para que a gente possa melhorar o nível dessa campanha e poder levar para as pessoas a importância de trazer alguém cotivado, a terra cotivada, para governar o seu estado e fazer um grande governo para gerar emprego, renda e trazer o desenvolvimento do governo, que é isso que todo mundo quer. É isso aí, hein? E a sua voz também, o Alex, e o momento do nosso convidado.